Então, eu acabo vendo, eu vi bastante. Eu não sei se é você, mas me parece bastante. Com um cara que faz vídeo na internet? Tem muita gente fazendo agora essas coisas, cara. Ele faz os vídeos de ajudando as pessoas, né? Ah, acho que eu já vi ele. É João Leão. É verdade. João Leão, não é? É você mesmo. Não, sou eu não. Mas é, acho você que eu pareço. Você parece bastante com ele. Com João Leão? Sim, bastante. Tá bom, ele é bonito? Com certeza. Ah, então. É demais, então eu pareço muito com ele. Sensacional. O que você tá fazendo aí? Eu tô vendendo brigadeiro. Ah, você tá vendendo brigadeiro? Sim, inclusive eu vejo exatamente por isso. Foi vendo ele que eu falei, nossa, tem gente ali vendendo, é legal, tem gente que ajuda, né? É, bastante. Verdade. Como eu e a mulher, a gente é noivo, a gente viu com uma boa abertura, né? Uma porta, né? Pra poder realizar o nosso sonho, que é se casar. Hoje é nosso primeiro dia, inclusive. Vendendo brigadeiro? Sim. Aqui, ó. Ela é sua noiva? Tudo bom? E quantos vocês trouxeram aqui? Muitos? Foram 40, mas eita, eu não sei se eu vendi. Olha que bonitos. Mas acho que eu já vendi uns 15. 15, 15 caixas. 15 caixinhas, é. E quanto custa cada uma? Vou comprar uma também, vai. Ah, só pra vocês ficarem felizes e vocês vão casar, é isso? A gente vai casar ano que vem. E vocês vão me convidar? Com certeza. Então, tô brincando. Olha. Tô brincando. E vocês já sabem onde vocês vão morar? A gente já comprou apartamento, estamos pagando. Ah, aí, é? Acho que por conta de apartamento, casamento, a gente falou, vamos ter que fazer uma renda extra pra conseguir dar conta de tudo. Realizar o sonho. Mas, pelo menos, tudo tá dando certo. Não tem. Ah, claro, vocês têm uma energia ótima. Vai tudo dar certo, cara. Falou a mesma coisa pra gente, o casal. Um casal falou? Falou. É, porque é verdade, é verdade. É, esses aqui, eles são de Chocobol Tradicional Prestígio M&M. Nossa senhora! Ó, ela que fez tudo, tá? Você que fez tudo? Eu não fiz nada. Você não faz nada? Eu só ando aqui mesmo. Ele é o garoto propaganda. Qual que é o seu nome? Gustavo. Gustavo, e o seu? Tainá. Vocês aceitam um ao outro em casamento? Com certeza. Pode beijar a noiva, pode beijar. Aê, aê. Beleza, vou levar um então aqui. 12, né? 12. Pix? Isso, é o Sim. meu telefone. Beleza, deixa eu abrir o Pix aqui então. Você tem como conferir aí se foi? Deixa eu ver aqui. Tá errado, amor. Hã? Tá errado. Veio 500. Quê? Veio 500. 500 reais? Mas é isso mesmo que eu queria fazer. Por quê? Porque é energia boa pra energia boa. Ah, pronto, oh, meu Deus. Tá chorando. Eu não sei por quê. É isso. Obrigada. Simples assim. Obrigado. Muito obrigado. Simples obrigada. Assim. Deus abençoe. Acho que era por isso, porque era 500, não era 12, né? Não, moço, levanta. Não, vou levar só esse aqui. Por favor, eu preciso que você compre, mas pra falar que tá bom. Você tá chorando também? Ah, não tem como. Minha mulher chorando. É meu ponto fraco. Não, vocês têm uma energia tão boa. Vocês merecem. Vocês merecem. Então é isso. Obrigada, moço. Obrigado vocês pela energia. Posso falar uma coisa? Eu sou o João Leão. João Leão. Ó a câmera ali filmando ali. Só que não é João Leão, é João Leitão. É John Leitão. É John Leitão. É John Leitão. Nossa, eu vi de longe, eu sabia. Eu vi alguma coisa e falei, mano, eu acho que é ele. Não é possível. Não é possível.